Mandando Cosmic Cash, quem sabe a forra não tá lá. Será? Perdeu 300? Relaxa. Relaxa. Já perdi mais. Mas tamo aqui na luta, né? Tamo na luta. A call de hoje é Midas e Árvore. Qual Midas? Não, não, não tô mais viajando, não. Cara, você acredita que começo do mês agora vai dar bom? Olha, Mariana. Depende do nível de bom. Não sei se vai dar muito bom, não. Tem que dar a famosa beliscadinha. Essas duas últimas lives estão. Então, eu tive, né? Eu tive com a direitos autorais de música, não sei por que diacho. E eu não sei qual música é de qual jogo que tá dando direitos autorais. Tá no verde hoje? Não, hoje não. Hoje não tá no verde, não. É só xará? O que é só xará? Ah, vamos ver se o dragãozinho libera a bola pra nós aí. Vamos ver se o dragãozinho libera a bola aí pra nós, rapaziada. Se não liberar, a gente pode ir até de abelhinha ou, sei lá, alguma coisa aí maneira. E vamos de Dali aqui, tá? Vamos ver se ele libera alguma coisinha pra nós. Talvez alguma conexãozinha boa. Vamos ver. Vamos ver se libera essa bolota pra nós aí. Ah, é. Igual, igual. Legal. Essa do rabo ainda não peguei. Essa até do rabo aí. Vai ter um porenzinho. Opa, legal. Tem um negócio aqui. Ele tá pagando muita conexão, né? Eu já não sei se ele vai querer pagar bônus. Esse é o grande problema aqui agora, que a gente vai enfrentar. Esse é o problema que a gente vai ter que enfrentar aqui agora. Foi. Uma vez, se ele tenta puxar de novo e não pagar, eu vou picar a mula. Tá que tá na de 12? Trauma do Sugar Rush? É porque. Se eu somar tudo que eu já perdi no Sugar Rush, meu parceiro. Até tristeza. Soltou, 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 soltou. Dentro do minutinho 8. Brabo! Vamos ver se ele vai conectar aqui agora. 12x, legal. Legal. Tem que vir alguma coisa boa aqui. Legal! Tá? É o mel, rapaziada. Ele fez de novo. Ele fez de novo. Ele fez de novo. Mais uma vez. Ele Ele paga é mais, né? Ele paga, ele incansável. paga, ele paga. Ele vence. Vence e Eu acho vence. que ele paga mais ainda. Pagou 1K. Tamo quase, rapaziada. Tamo na linha. Isso aqui, mané. Tá, vambora. Errei por 65. Vai, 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 vai. Tá bom, tá bom, tá bom. Calma.